Por todas essas maravilhas. Tô aparecendo lá pra todo mundo me ver o que que eu fiz. Como se fosse uma grande estrela. Como se fosse uma grande atriz. Olha, se tivesse que dizer o filme foi maravilhoso, eu diria não. Fumava, Dina? Quando era jovem, fumava, porque era aquela ilusão. Fumar maconha? E eu, quando me lembro, ainda hoje, sinto aquela, um pouco de nojinho de me lembrar que eu tinha um algodão no nariz. Mas como o Felipe me obrigou a fazer, eu tive que fazer. Então eu digo sempre assim, gente, vocês têm que saber uma coisa. Eu sou a Fernanda Montenegro dos pobres.